Era verão. Eu tinha 14 anos. Estava veraneando numa pequena cidade de praia próxima à minha, como fazia todos os anos. Naquela tarde, sem nenhuma nuvem no céu, eu caminhava com as minhas amigas em direção ao famoso vôlei dos meninos bonitos. À sombra das amendoeiras, recebendo a brisa da Praia da Orla, cabelos esvoaçantes, encaracolados, pele bronzeada, ardendo do sol baiano dos anos 80. Foi quando vi pela primeira vez João Felipe, o menino mais bonito daquele verão. Do alto dos seus 16 anos, João já era para mim um homem feito, moreno, cabelos encaracolados, olhos castanhos claros, cílios enormes, pretos. Tinha uma certa tristeza no olhar, uma melancolia. Nos observamos. Na porta da sua casa, alugada para a temporada, um Chevette, sendo preenchido com algumas bagagens. Colchões enrolados no rack, ventilador, algumas panelas, travesseiros à vista. Estavam de partida. Era o último dia da sua estadia. Foi a primeira vez que João me deu um sorriso. Eu conheci o menino mais bonito de verão no último dia da sua estadia. Oh, céus! Eu não sabia nada sobre ele. Mas mesmo assim, aquele menino dos olhos castanhos claros não saía da minha cabeça. Mesmo que já não tão nitidamente. E como o tempo voa, no piscar de olhos, já era verão novamente. E nossas vidas voltam a brilhar. Biquíni, canga, água oxigenada e vamos nós de mala e cuia para 2 meses de sol. E de violão na pracinha, até 10 horas, como era permitido. E pasmem, quem eu encontro no primeiro dia? Digo, na primeira noite, ele mesmo, João Felipe. Eu ainda sentar com as costas ardendo, sem pele bronzeada, sem nariz descascando, nem sequer com a boca rachada. Mas ele, ah, ele sim, ele já da pegada praia. Com certeza minha família tirava férias depois da dele. Dessa vez estava mais fácil. Tínhamos amigos em comum. Ficamos mais próximos e nos apresentaram. Foi a primeira vez que João me deu um olho. Não nos desgrudamos mais. Ficamos amigos. E também nervosos todas as vezes que nos encontrávamos. E olha que nós batíamos ponto. Na praia, no vôlei, em todos os lugares que a gente pudesse estar junto. Ai, numa noite de lua cheia, fizemos um luau na praia. Todos sentados em volta da fogueira, alguns violão, cantando músicas antigas, músicas novas. Aquele cheiro de fumaça boa, bebida, gargalhadas. Levantamos, eu e João, um pouco tontos de felicidade, e fomos até a beira da praia, molhar os pés no mar. E ali, naquela noite linda, naquele azul profundo e brilhante, nós dois, dados as mãos, descalços, um de frente para o outro, foi ali, naquele momento, que João Felipe me deu um beijo pela primeira vez. E me beijou profundamente até o verão acabar. Aquele verão inesquecível, o verão mais apaixonado, verão de uma debutante, verão de uma moça que descobre o amor. O verão que eu virei mulher. Mas acabou. Voltamos para as nossas cidades, cheios de promessas de encontros futuros. Seríamos para sempre um do outro. Naquela época, não existia rede social. Era tipo, acabou o verão, acabou a amizade. Mas a paixão continuou. Agora era aguardar o próximo ano. Mas no ano seguinte, isso não aconteceu. Entre recados distorcidos e notícias decepcionantes, soube que João não estaria presente naquele ano. Porque começou o namoro e sua namoradinha engravidou. Ah, e naquele janeiro, o bebê já teria nascido. Ai, de mim. Aquele Romeu já não era mais meu. Foi a primeira vez que João partiu meu coração. O tempo passou, fiz vestibular, entrei na faculdade, novos amigos, novas praias, novos amores eternos. Passei alguns anos sem voltar na nossa querida cidade praieira. Mas quando sua vida está entrelaçada a alguém, não importa onde você vá, você encontrará com ele, em algum momento.
em algum lugar. E foi no Carnaval de Salvador. No meio da multidão que encontrei João Felipe depois de muitos anos, mais bonito do que nunca. Foi um instante mágico. Parece que tudo parou pra gente reconhecer. O trio, as pessoas, o bloco, o tempo, tudo. Tudo parou pra gente se olhar, se abraçar e se beijar. Como se nunca houvéssemos nos separado. Foi a primeira vez que João disse que nunca deixaria eu me afastar dele. Acabou o Carnaval, mas o namoro continuou. Passou o São João e lá perto do Natal, começamos a montar a nossa casinha. Eu me tornei advogada e João Felipe, engenheiro. Apesar de nos conhecermos há muito tempo, na verdade eu não sabia quase nada sobre João Felipe. E fomos nos conhecendo aos poucos. Fui entendendo sua personalidade. Era raro ele falar com sua filha, por exemplo. Sempre achei estranha essa relação entre eles. Comigo, muito atencioso sempre. Observava tudo que eu vestia, meu cabelo, meu batom, meus esmaltes. Elogiava, mas também reprovava se eu tivesse muito chamativa, como ele dizia. E às vezes pedia para trocar uma roupa um pouco mais justa ou mais curta. Eu achava até bonito às vezes, sabia, esse cuidado todo. Ele também gostava que a casa estivesse sempre limpa, tudo muito limpo e muito arrumado. Para que a gente ficasse a maior parte do tempo em casa. Tudo muito bem preparado e planejado, para que saíssemos o menos possível. Muito sensível, João me presenteava sempre com flores, muitas flores. Nossa casa era o nosso ninho. Nunca recebíamos ninguém em casa. João Felipe era um homem muito reservado, de poucos amigos. Fomos muito felizes durante um bom tempo. Mas com o passar dos anos, eu comecei a descobrir um homem possessivo e ciumento. Quando bebia, seu tom de voz aumentava. E apesar de tratar minhas amigas muito bem, quase nunca eu podia sair com elas. Me pedia sempre para trabalhar cada vez menos e que eu dedicasse meu tempo mais a ele. Um dia, saindo para uma confraternização do meu trabalho, um amigo secreto que ele não poderia estar presente, ele ficou tão enfurecido que ele me deu um grito. Foi a primeira vez que João gritou comigo. Paralisei, mantive a calma, engoli seco e fui ao encontro dos colegas. Mas não demorei e voltei para casa. Quando cheguei em casa, João já estava dormindo, mas deixou um bilhete, pedindo desculpa pelo ocorrido. Joguei fora. Achei um absurdo aquele descontrole. Depois eu perdoei. Só depois de ficar 2 dias sem falar com ele. Com a pressão de João, acabei parando de advogar por um tempo e ficava muito sozinha em casa. Então, para aplacar a solidão, eu adotei um cachorrinho, o Love. Mas João detestou a ideia. Ele não tinha a menor paciência com o Love. E um dia, muito nervoso com a travessura do cão, deu um chute em sua barriga. E o cachorrinho foi parar do outro lado da sala. Eu, proibida de levar ao veterinário, o Love passou a noite inteira chorando. E morreu. Poucos dias depois. Foi a primeira vez que eu vi um chute de João. Tem um momento na vida que seus olhos param de acreditar no que vem. Alguns meses depois eu descobri que estava grávida. Tive medo. Por outro lado, um filho poderia trazer um pouco mais de paciência para João. Mas ele odiou a ideia. Dizia que eu era dele de mais ninguém. E que um filho só ia atrapalhar a nossa paz e tranquilidade. Um tempo depois,
aos 3 meses de gravidez, eu tropecei e caí da escada do prédio. Perdi muito sangue. E, consequentemente, o bebê. Foi a primeira vez que eu caí da escada. Houve burburinho. Os vizinhos ouviram meus gritos. Como não gritar? Cair da escada dói. Depois de tudo isso, eu fiquei meio deprimida. Pensei em me separar. Mas João virou um anjo. Ele voltou a ser aquele cara romântico e gentil no início do namoro. Porém, deixou claro que se eu fosse embora, ele me buscaria onde quer que fosse. Falou rindo, meio brincando. Me lembrei de Freud. Brincando, pode-se dizer tudo, até a verdade. Senti um frio na barriga, mas eu não tive coragem de abandoná-lo. É que ele tem um lado bom, uma doçura que só eu conheço. Aos poucos as coisas foram se ajeitando, eu fui me sentindo melhor e decidi voltar a trabalhar. Mas João Felipe me convenceu de que não era hora de eu assumir grandes responsabilidades, que eu ainda tinha que me recuperar de tantas emoções. Bom, meu estado de ânimo oscilava. Dias felizes, dias terríveis. Eu não tinha muita ocupação, a não ser cuidar da casa, assistir filmes e séries. Não viajávamos, não saíamos e eu estava completamente afastada dos amigos. Passei a sofrer de insônia e comecei a tomar remédio para dormir. Muitas vezes eu não tinha vontade de transar, mas o meu não não era impossível para João. No auge dos meus 38 anos, eu tinha tudo para ser feliz com a vida que eu tracei para mim, mas eu perdi o controle. E eu nem sei como. Eu bebia todos os dias. Era minha válvula de escape. Quando o João percebeu o que estava acontecendo, ele apertou com tanta força meu braço e me empurrou. Eu caí no chão. Machucou meu braço. Ai, João. Ai, minha barriga. Ai, não puxa meu cabelo! Ai, João, foi a primeira vez. Ai, ai, meu braço! João! Gritei muito, gritava. Ninguém ouvia. Ninguém nunca ouve. João, meu bebê. O cachorro. Ai, meu braço. João. Não! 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 Foi a primeira vez que João Felipe me deu um tiro. A cada minuto, uma mulher é agredida no Brasil. 1.890 mulheres foram mortas. Houve o registro de forma violenta. 120 mil casos de lesão corporal. 14 estados tiveram alta no número de homicídios de mulheres. 13 registros de 79 mil.